Oi, pessoal, bem-vindos ao Endopla com Consulta. Eu sou o Lucas Leite e hoje nós vamos conversar com a Júlia Rosa sobre a plataforma Shumian e também sobre como estudar China, como começar a estudar China. Aproveita que você está aí, se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o seu like, o seu comentário e segue a gente nas redes sociais. A gente também tem um programa de financiamento coletivo. Se você puder nos apoiar, a gente vai ficar muito feliz. Se não puder, não tem problema, compartilha com todo mundo que a gente já fica muito satisfeito. Júlia, muito obrigado por ter aceito conversar conosco aqui, né, no Endopla com Consulta. Eu adoro seguir você no Twitter, ver sobre a plataforma Shumian. Gosto muito do conteúdo que vocês criam. Os alunos sempre comentam também, né, a gente quer Twitter, a gente quer Instagram, a gente quer canal sobre conteúdo sobre a China. E vocês são um dos primeiros nomes assim que eu lembro já para mandar para todo mundo. Então, muito obrigado por ter aceito o nosso convite e, por favor, apresente-se. Obrigada, Lucas. Obrigada pelo convite, por estarmos aqui hoje nesse momento para falar sobre China, que é um assunto que tanta gente interessa, tanta gente sabe como começar, né? Não sabe como começar. Então, eu sou a Júlia. Eu comecei a estudar China em 2013, quando eu estava na graduação de Relações Internacionais. Eu estudei na UFRGS, Federal do Rio Grande do Sul. E eu comecei a estudar China basicamente porque eu ganhei um intercâmbio de verão para ir para a China. E eu fui, não sabia muito de China, foi uma loucura, nunca me senti tão perdida na minha vida chegando lá, não sabia o que estava acontecendo, mas fiquei fascinada. Eu fiquei 20 dias em Xangai e 10 dias em Pequim, basicamente, e foi transformador, assim. Aí eu decidi que eu queria começar a estudar China. Voltei para o Brasil e algumas disciplinas tinham a possibilidade da gente se aprofundar em um país específico e eu comecei a me aprofundar em China. E acabei fazendo meu TCC, monografia sobre China, sobre os sistemas de inteligência chinês. E depois eu fui fazer dissertação. O meu gato apareceu aqui, espero que não tenha São problema. todos bem-vindos. E eu comecei a fazer mestrado e nas ECM, que é a Escola de Comando do Estado-Maior do Exército, aqui no Rio de Janeiro. Mas aí era sobre operações de paz e comparando China e Brasil, mas aí eu consegui uma bolsa para ir para a China, para estudar na Universidade do Povo, em Pequim, que é a Renmin University. E eu fui para lá em 2017, 2016. Fui para lá em 2016, aí eu fiz mestrado durante 2 anos, e focando em operações de reconstrução de paz, na verdade, e a participação da China. Foi uma experiência incrível e foi muito interessante morar na China. Foi um período muito transformador para mim e também a China estava passando por muitas mudanças. A China está sempre passando por muitas mudanças, né? Ela muda muito rápido. Então, foi bem legal. E eu voltei para o Brasil em 2018, fui trabalhar numa startup chinesa aqui no Brasil, mas agora eu trabalho com inovação em governo. Então, eu saí da área de trabalho de China, mas eu sigo trabalhando com China por causa da Shumian. A gente fundou a Shumian em 2018, lá em Pequim, eu e mais 3 amigos, e a gente começou a plataforma com a ideia de fazer uma newsletter, mas ela foi se expandindo e crescendo e virou uma newsletter em espanhol também, um podcast e todas essas outras coisas. E agora o guia que a gente lançou também, tem um clube do livro, então virou multifacetado. Maravilha. E é exatamente isso sobre o que a gente vai falar, né? Que é para as pessoas, para os alunos, os interessados em China, como que eles devem começar? Porque você acabou de falar que tem uma trajetória em China, você está estudando China há muito tempo. E não deve ser fácil, porque até pouco tempo, inclusive, eu não me engano, se eu não me engano, eu lembro quando o pessoal falava de China e não tinha tanta coisa, né? Não era realmente ainda um tema quente da CRI aqui no Brasil. Você tinha umas pessoas estudando e tal, mas ainda não tinha essa, por exemplo, áreas específicas, grupos de estudo. Geralmente você tinha uma coisa mais Ásia, alguma coisa com o Japão, mas é muito legal perceber que finalmente a gente tem muitas pessoas hoje especializadas que têm feito pesquisa muito boa sobre China e que esse tem se tornado um dos temas principais hoje das RI. E aí eu queria justamente te perguntar em primeiro lugar, antes da gente falar inclusive do guia que você acabou de comentar, que eu achei sensacional, quais são os primeiros passos? O que que você indicaria assim para as pessoas que querem começar a estudar
sobre a China. Beleza. Realmente foi uma trajetória difícil e para quem não fala inglês, principalmente no Brasil, eu acho que até muito pouco tempo era bem difícil começar isso da China, assim, tinha bem pouco conteúdo e era bem pouco falado em sala de aula. A URGS tem um núcleo de Ásia muito forte, exatamente, então eu acho que acaba, as pessoas de China acabam migrando muito para a China, por universidades e centros que têm esse foco mais de Ásia mesmo. Mas agora a gente consegue ver que se espalhou nos estudos de RI China, né? Não tinha como não. Mas eu acho que no Brasil, assim, eu recomendaria a primeira coisa, de fato, e isso é meio clichê, assim, mas eu recomendaria muito abrir a Wikipedia e ler um pouco sobre China, porque a gente não sabe nada de China no Brasil quando a gente começa. Tipo, eu não estudei nada de China no ensino médio, nada, zero. Então, o meu conhecimento de China era medíocre. Então, eu acho que é bom a gente começar assim, pelo básico mesmo. E depois, eu gosto muito de me aventurar por tópicos a partir da literatura, né? Então, eu acho que é muito legal você começar a explorar a literatura chinesa. Tem alguns livros publicados em português no Brasil, não muitos, mas tem alguns interessantes. Eu acho que os temas que mais chamam a atenção desde o começo são temas de gênero. Eu acho que As Boas Mulheres da China, da Xin Ran, por exemplo, é um livro que atrai desde cedo as pessoas para temas de China, porque é uma pauta que é o que as pessoas mais sabem de China, né? A política do filho único, a questão dos pés, né? Na época imperial, que eram amarrados. Então, são bons pontos de começo, eu acho, para tentar entender um pouco de cultura chinesa, né? E aí, talvez, para o pessoal de RI, a gente acaba olhando muitas coisas pelo viés dos Estados Unidos, né? Então, acaba que a gente mergulha muito via estudos... tem os livros do Kissinger, né? E aí tem o livro específico que é o Sobre a China, que é um livro que ele conta sobre essa jornada de abertura da China e das viagens. Então, é um livro que é um bom começo, assim, mas eu diria que vale ir além. Eu acho que ele tem uns vieses, especialmente do Kissinger, que talvez é bom a gente explorar um pouco além disso, né? Para quem quer se aventurar com muito peso, tem um livro chamado Em Busca da China Moderna, que é uma bíblia, assim, é uma tora. Até ia pegar ele aqui, mas eu esqueci. E ele é muito grande, mas ele cobre um grande período histórico chinês. Para quem quer estudar a fundo, recomendo bastante, nem que seja para ler só uns capítulos, assim, só para dar um gostinho. Foi como eu comecei. Essas disciplinas que eu estudei China, a gente pegava uns capítulos específicos desse livro e aí começava a trabalhar em cima deles. De modo geral, é isso, assim, eu acho que vale... a gente está tendo muito mais acesso agora também, eu acho que vale explorar um pouco de cinema chinês. A gente tem... Hoje em dia é época do streaming, né, galera? Pelo amor de Deus. A gente consegue mais acessivelmente, assim, achar filmes chineses por aí. Ótimo. A gente sempre fala isso, né? É interessante você ter trazido esses elementos, porque quando o pessoal começa a falar assim, para estudar uma língua nova, para estudar Estados Unidos, que é a nossa área e tal, a gente fala, olha, nós começamos vendo séries, lendo livros, ouvindo música, e eu não acho que com a China teria que ser diferente, né? Conhecer os aspectos culturais, um pouco mais da história, porque, que nem você falou, no ensino médio, eu não lembro de ter nada de China. Como eu era, né, um adolescente muito hiperativo, eu fazia Kung Fu, então aprendi um pouquinho sobre a China, tinha contato, porque a gente vinha nos campeonatos aqui em São Paulo, no Clube Espéria, o mestre Chiang Kai-wei, tentei fazer chinês aqui no Instituto Confúcio da Unesp, por exemplo. Então, assim, eu tive sorte de ter um contato maior com essas questões, mas não é possível, né, gente? Nós estamos em 2021 e vamos combinar, tá difícil encontrar coisas, literatura e tal, sobre a China. E falando especificamente sobre alunos de RI ou pessoas que estão em relações internacionais, vocês fizeram um guia, né, de estudos para quem quer começar a estudar a China. Fala um pouquinho mais sobre esse guia, porque eu já li um pouquinho dele, eu gostei muito, eu achei super interessante essa ideia de que os grupos, no caso de vocês, a plataforma, elas preocupou em condensar uma série de informações importantes para aqueles que seriam, tipo, estudos regionais, né, de algumas, muitas faculdades, e que nas próprias faculdades de RI a gente tem alguma carência de falar especificamente, hoje tem uma disciplina
sobre a China. Então, achei a iniciativa sensacional. Conta um pouquinho mais. Sim, foi um projeto que ele demorou um tempo maior do que eu queria que tivesse demorado, mas em tempos de pandemia as coisas sempre demoram mais tempo, né? É, mas a gente começou no ano passado já a mapear professores, pesquisadores em geral no Brasil que trabalham com China. E a gente começou a fazer convites, então, para eles enviarem esses capítulos. São capítulos curtos. A ideia é realmente ser introduções bem breves sobre China. É, como que você começaria a ensinar, né? Se você estivesse montando uma turma, começa com isso sobre China. É, e aí a gente cobriu vários temas. A gente foi para história, relações internacionais, aí dentro de relações internacionais, relações Brasil-China, para a diplomacia, que, né, bombou horrores agora na pandemia, cinema, economia, obviamente, né? Não tinha como não falar sobre, e meio ambiente. E a gente quer fazer esse guia em outras edições mais ampliadas, que cubra outros temas, né? Também gênero, política doméstica. Então, adentrar a tecnologia, adentrar em outros nichos, assim, até porque RI é um campo muito amplo, né? A gente pode falar de várias coisas dentro de RI, mas também quem estuda China não estuda só nas RI, né? A gente tem que... Acho que a ideia também é a gente ter pessoas que estudam China com vários olhares de vários lugares diferentes, porque isso enriquece mais a discussão, enriquece mais o campo. Então, a gente conseguiu trazer esses pesquisadores e pesquisadoras e colocar talvez um gostinho, assim, de como começar a estudar China. É, a parte de história, principalmente, tá grande, mas a gente decidiu deixá-la maior mesmo, porque é aquela história, os 5 mil anos de história chinesa. Então, é bastante coisa, e a gente entra em filosofia, então é toda uma área que nem entendo nada, então já vou pegar minhas dicas também. Já dia. É justamente isso, né? Aprender o básico. A gente precisa desse conhecimento mínimo. E aí, vocês já vão ter visto aparecer aí na tela imagens do guia, eu vou pedir para você falar um pouquinho onde que as pessoas podem encontrar o guia, né? Se no site, se nas redes sociais, onde que é mais fácil? A gente criou uma página no site em projetos e ali você consegue baixar o guia em PDF, está disponível gratuitamente. É, inclusive, já deixar o agradecimento para os nossos pescadores e pescadoras que participaram. A gente acredita muito na democratização do conhecimento, por isso a gente, inclusive, pediu que essas dicas fossem majoritariamente em português ou espanhol, quando não desse, né? Daí, obviamente, outros idiomas, mas exatamente para a gente tentar democratizar mais ainda esse campo, né? Ele realmente ainda é muito baseado em inglês. A própria Xumian, a gente usa muitas notícias em inglês, porque é de onde está vindo a produção mais contundente, talvez, sobre China, que a gente encontra por aqui. A outra dica que eu vou deixar, inclusive, é da própria tese de doutorado da Fernanda, aqui do canal, porque a pesquisa dela foi justamente sobre a relação Estados Unidos e China em relação à América Latina. Então, ela tem aprofundado muito nessa relação entre os dois países, na questão da guerra comercial, nos interesses para além, né, do que tem sido dito, questão do 5G e tal. Então, para quem gosta, e até ó, já fica um nome aí para vocês também chamarem para o próximo para escrever sobre Estados Unidos e China, sem dúvida, é uma boa indicação para vocês que também estão querendo bibliografia. Bastante coisa já, né? Para quem quer começar, nossos alunos do primeiro semestre, do segundo semestre, sempre falam, ah, quero estudar China, tenho interesse em China. E até do oitavo, tem umas alunas que estão fazendo TCC sobre China, e eu já vou mandar para elas vão ficar muito felizes com a dica. Sim, obrigada. E com certeza, vou mandar um e-mail para a Fernanda. Mas é realmente um campo que a gente tem visto um crescimento enorme nos últimos tempos dentro das RI, né? Especialmente agora, desde ano passado, com a questão da pandemia, eu acho que cresceu um interesse. E a gente tem visto crescer dentro das universidades, mas também fora, até pelo crescimento da discussão sobre China em geral no Brasil, né? Que vem com diversas questões, mas ainda assim é legal ver a discussão aumentando, né? Se popularizando também. Uma última dúvida, então. Eu imagino que a caixa de mensagens de vocês deve ficar cheia. Deve ter muita gente procurando vocês, pedindo curso, pedindo dicas. E acho que o guia talvez tenha sido nesse sentido, né? Porque a gente ainda não tem tantas redes relacionadas à China. Então, como é que foi essa procura? Como é que é? Tem muita gente aqui no Brasil, muito estudante, principalmente, querendo informações sobre a China? Sim, inclusive foi uma das origens do guia, foi exatamente isso, né? A gente recebe muito... Ah, diz aí uma leitura sobre a China. Como que eu começo? Por onde que eu começo se eu quiser aprender sobre a China?
E aí sempre tem, todo mundo tem seus livros favoritos que recomenda, né? Até a gente, uma das inspirações para a gente fazer o guia foi no Twitter, a Rosana Pinheiro Machado fez um tweet, acho, sobre China, e várias pessoas começaram a pedir recomendação e virou uma thread gigantesca de recomendações de livros. Inclusive, peguei algumas dicas de lá, muito boas. E aí é mais ou menos isso, assim, você vai montando a sua dica de livros pessoais, assim, eu tenho... Tem um que eu sempre recomendo também, que até não falei antes, que é da Yuen Yuanyang, que se chama How China Escaped the Poverty Trap. Só tem em inglês, mas ele é muito interessante exatamente para discutir a questão de instituições. E como a gente está discutindo, muito se fala de modelo chinês, né? Então, ela desmonta um pouco essas ideias e a questão do desenvolvimento chinês. Então, a gente sempre tem esses livros que a gente já tira da carteira, assim, quando vem o pedido de recomendação. E a ideia era mais ou menos registrar isso exatamente para todo mundo poder ter acesso a isso sem ter que necessariamente estar seguindo a gente, conhecer a gente, mandar mensagem pedindo, né? Tornar isso mais facilmente acessível. E aí foi isso, daí que veio essa ideia. E a questão é tentar também que as pessoas construam suas próprias listas, né? Eu acho que a gente tem no Brasil... a gente percebeu durante a construção do guia que existe uma dificuldade de encontrar pesquisadoras e principalmente pesquisadores negros, né? A gente até lançou um projeto chamado Vozes Negras na Sinologia, que é exatamente para tentar mapear e encontrar essas pessoas para a gente conseguir oferecer a plataforma como um espaço, né? Para divulgar os seus trabalhos, né? Também já fico com o convite, se vocês tiverem 20 anos assistindo, se tiver interesse em participar, tá lá na aba também de projeto do Vozes Negras da Sinologia. Aí é tentar democratizar mais esse conhecimento para todo mundo. Inclusive, para quem quiser, então, já procurar vocês, quiser contribuir, tiver interesse, quais são os arrobas de vocês nas redes sociais? A gente tem Twitter, que é @chumian, e aí tem Instagram também, que a gente é chumian.news. A gente tenta produzir conteúdo, a gente replica muito do conteúdo da newsletter, mas a gente também tenta construir conteúdos inéditos também para essas redes sociais. E aí no site, que é o chumian.com.br, a gente tem esses projetos, a gente tem as newsletters antigas em português e em espanhol, e a gente tem também artigos autorais. Se alguém que estiver nos assistindo quiser enviar um artigo, os artigos são curtos, então se vocês quiserem mandar um pitch, fica à vontade, e a gente vai discutindo. E também temos um podcast, que a gente tem um podcast curtinho, semanal, mas a gente também tem um podcast maior, que agora a gente está trabalhando com entrevistas. Podem nos achar nas grandes plataformas de podcast. Em todo lugar, basicamente, né? Não tem como. Quase tudo. Que não achou. Só não temos YouTube ainda. Boa, pode vir. Mas muito bom. Muito legal, fiquei muito feliz. Eu acho que essas oportunidades, cada vez mais, de pessoas que estão no mestrado, no doutorado, que estão começando também, que estão querendo divulgar, né, a ciência. A gente apoia muito isso aqui no canal e cada vez mais a gente quer trazer, ocupar esses espaços, especialmente nas redes sociais e em combate a fake news e as bobagens que as pessoas falam, né? Então, o trabalho de vocês é muito legal. Obrigado, né? Muitíssimo obrigado por ter participado aqui conosco. Obrigada pelo convite, Lucas. Parabéns pelo canal, pela também esse trabalho... É contínuo e incessante de divulgação científica e conhecimento no Brasil. Maravilha, eu agradeço. Bom, se vocês gostaram, então, deixem aí o seu like, deixem seus comentários também. Não esqueçam de acessar as redes sociais e o site da Chumian. Lá vocês vão encontrar muita coisa legal, que nem a Júlia falou. E qualquer coisa, é só chamar a gente também nas redes sociais que a gente troca uma ideia. Tá certo? Valeu, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.